Mais uma tragédia nos leva a indagar. Por que permite Deus tais acontecimentos tão trágicos? Por que um voo realizado com sucesso em outras oportunidades se transforma numa tragédia na chegada? Naturalmente, as autoridades competentes levantarão dados e se descobrirá, quem sabe, se a culpa foi da chuva, da pista, de problemas elétricos, mecânicos, de falha humana. Mas a indagação persiste. Por quê? Por que jovens cheios de sonhos tiveram sua vida ceifada desta forma? Por que pessoas que retornavam aos braços de seus amores morrem desta forma? Por que tudo acontece assim, sem a derradeira possibilidade de um abraço de despedidas? Por quê? Se Deus é amor, por que permite tais acontecimentos que destroçam famílias e destroem vidas felizes? Caros teleouvintes, é necessário entender que tudo na criação é harmonia. Tudo revela uma previdência que não se desmente, nem nas menores, nem nas maiores coisas. As grandes partidas coletivas estão na pauta da justiça divina. Ninguém recebe algo que não deva. Aos que permanecemos na carne, aguardando o momento da partida, cabe orar pelos que se foram, pelos que ficaram, pelos corações de mães destroçados, pelos cônjuges feridos, pelos órfãos, pelos enamorados, pelos amigos, por todos os que sofrem a ausência de seus amores. Allan Kardec escreveu que isso acontece para fazer a sociedade progredir. As calamidades são frequentemente necessárias para fazerem com que as coisas cheguem mais prontamente a uma ordem melhor, realizando-se em alguns anos o que necessitaria de muitos séculos. Os flagelos são provas que dão ao homem ocasião de exercitar a sua inteligência, de demonstrar sua paciência e resignação ante a vontade de Deus, e que lhe oferecem ensejo de manifestar seus sentimentos de abnegação, de desinteresse e de amor ao próximo. E assim, entendemos o sentimento de solidariedade que essas calamidades despertam, auxiliando todos a desenvolver o amor. É justamente isso que estamos vivenciando nesse momento de dor. Não tenho dúvida disso. O que o povo colombiano fez na quarta-feira foi algo de extraordinário, ímpar. Nas homenagens feitas à nossa chapecoense, transmitiram ao mundo que o amor ainda existe no coração das pessoas, que ainda há tempo de praticarmos o bem, ser solidários, viver como verdadeiros irmãos, como Jesus tanto pede em seus ensinamentos. Compreendam, por fim, quem se foi e quem fica, que as grandes provas são quase sempre um indício de um fim de sofrimento e de aperfeiçoamento espiritual, desde que sejam aceitas por amor ao Pai. Nesta frase está uma informação de cabal importância: indício de aperfeiçoamento espiritual. E qual seria o objetivo prático de tudo isso? E como esses fatos atuam em nosso avanço? Com que finalidade? A resposta está na lei do progresso, que determina ao homem o progresso incessante, sem retrocesso no campo intelectual e moral. Cada um a seu tempo, de acordo com suas obras, como disse Jesus, seguindo o seu ritmo próprio, sendo que se um povo não avança bastante rápido, Deus lhe provoca, de tempo em tempos, um abalo físico ou moral que o transforma. Ele jamais pune, jamais revida. Não há transformação sem crise, desastres, catástrofes e cataclismos. Reflitam sobre isso
e tenham todos um ótimo dia.